finalista no prêmio da APCA. No mesmo ano, o Finitude foi eleito um dos 12 podcasts favoritos da Apple. Juliana também assina o roteiro do documentário Esquina do Mundo. Passou pelas redações do jornalismo da TV Gazeta, da Record News, da Rádio Band News FM e coordenou o jornalismo da Alfa FM. Temos também nosso convidado, o diretor do documentário, João Rocha Rodrigues, que é jornalista. Ao longo da carreira, especializou-se na criação de pesquisa e desenvolvimento de conteúdo sobre cultura brasileira para diversas plataformas como TV, exposições, livros e revista. No campo audiovisual, recebeu e dirigiu e roteirizou projetos diversos, como séries televisivas, Almanac Brasil, o Teco Teco e Aquarela Brasileira, vídeos institucionais para entidades como a Fundação Banco do Brasil, a WWF Reino Unido, além de documentários como Graças a Gracia, sobre a bioeticista espanhol Diego Gracia, e O Haver, Pintura e Música para Vinícius. Vamos começar a conversar, gente? É uma coisa interessante que eu queria conversar com vocês, né? Como é que vocês tomaram contato, cada um de vocês, com a história dos cuidados paliativos? Quem começa? Prioridade da professora Vera. Deixa eu só fazer um comentário. Acho que durante a apresentação da professora Vera e a minha, estava sem som na live, o pessoal está comentando no... Ah, é? Caso sério? A professora queira se apresentar de novo. É, Vera, pode se apresentar. Bom, eu sou psicóloga, psico-oncologista e mestre em cuidados paliativos pela Unifesp. Trabalho também com longevidade, com cuidadores. Sou coautora, organizadora do livro Câncer, uma visão multiprofissional. Também coorganizadora, junto com o Ricardo Caponeiro, de cuidados paliativos, uma conversa, conversas de vida e morte na saúde. E o último, cuidados paliativos, um olhar sobre as práticas e as necessidades atuais. Você quer que eu me apresente, Claudete, ou vamos já para a resposta? A sua também estava muda? Não apareceu? Sim. Ah, não acredito, gente. Deixa eu falar da Juliana também, então, vai. Tá bom. Poxa vida, não acredito. A Juliana Dantas, ela é jornalista, formada pela Casper Libero e locutora pelo Senac. Juliana recebeu em 2020 um prêmio muito importante de jornalismo pelo podcast Finitude, o prêmio Vladimir Herzog, e também foi finalista de um prêmio da APCA. No mesmo ano, o Finitude foi eleito um dos 12 podcasts mais premiados, mais vistos e favoritos da época. Juliana também assina o roteiro do documentário Esquina do Mundo. Passou pela redação de jornalismo da TV Gazeta, da Record News, da Rádio Band News FM e coordenou o jornalismo da Alfa FM. Para quem não conhece o podcast Finitude, eu recomendo. Tá bom? Obrigada. Então, Claudete, você perguntou como nós chegamos, né, ao tema dos cuidados paliativos. O meu é assim, é bem antigo. Em 2002, eu resolvi fazer gerontologia social. Eu falei assim, bom, eu tinha, na época eu tinha 49 anos, eu falei assim, daqui para frente eu só vou envelhecer, então eu quero pelo menos tomar conhecimento e envelhecer bem. E nesse curso do SEDES de gerontologia social, eu tive aula com o professor Marco Túlio de Assis Figueiredo. E na época, eu tive assim, uma inveja imensa da equipe que trabalhava com o professor. Eu falava assim, meu Deus do céu, deve ser uma coisa assim, maravilhosa as pessoas que podem trabalhar no ambulatório de cuidados paliativos do Hospital São Paulo. Eu digo que quando a inveja ela é para o bom caminho, ela é uma inveja assim, produtiva, há uma conspiração que te leva a concretizar aí a tua vontade. Naquele mesmo ano, eu prestei uma seleção para um centro dia do idoso da Unifesp. E eu fui selecionada e... foi muito interessante, porque quando o professor deu aula nesse dia, ele falou assim, bom, agora eu tenho que ir embora, porque o dentista que trabalha comigo vai vir me buscar e vai me levar lá para o ambulatório.
Eu morri de inveja desse dentista. Eu falei assim, nossa, que coisa maravilhosa, colocar esse professor do lado, ir conversando com ele, trabalhar com ele. Eu estava assim, encantada, né? Realmente encantada. Um professor que ia falar sobre morte. Eu falei, o que será que ele vai falar sobre morte? Bom, naquele mesmo ano, eu passei na seleção do Centro Dia. E qual a minha surpresa quando, no primeiro dia de trabalho, a gente estava se apresentando e o dentista falou assim, olha, eu sou o Zeca e eu trabalho no ambulatório de cuidados paliativos com o professor Marco Túlio. Eu falei assim, nossa, eu tinha uma inveja tão grande de você. Aí ele falou assim, não tenha inveja, sabe por quê? Nós estamos sem psicóloga no ambulatório. Então, se você quiser ir trabalhar com a gente, bom... Daí começou, então, isso de 2002, fiquei 6 anos trabalhando no ambulatório, junto com o professor, uma verdadeira universidade, e de lá mestrado, especialização e outros trabalhos. Então, foi realmente, olha, ter tido um chefe como o professor Marco Túlio, acho que foi a maior honra, a maior universidade em cuidados paliativos que alguém pode adentrar. Incrível, você. Foi eu agora? Isso. É, eu tenho contato com cuidados paliativos desde 2008, 2009. Eu sou filha de 2 jornalistas, virei jornalista, casei com outro, então aqui em casa é essa reprodução em cativeiro maluca. E aí a gente se envolve muito pessoalmente, assim, nos assuntos, né? Os nossos princípios, eles são muito casados, e aí quando a gente descobre alguma coisa, todo mundo se contamina, né? Então lá atrás, o Serjão, que era um amigo do meu pai, falou, Aldalho, você precisa conhecer... uns médicos incríveis, uma equipe de saúde totalmente fora da curva, a galera dos cuidados paliativos, nananana, e no Brasil ninguém sabia, hoje ainda é meio escondido, né? Ainda não é muito propagado, infelizmente, na época era muito menos. E aí, na época, foi meu pai que apresentou os cuidados paliativos para Eliane Brum, que fez uma grande reportagem maravilhosa na ocasião, para o Caco Barcelos também, no Profissão Repórter. Eu estava na TV Gazeta, eu consegui emplacar uma série de 5 reportagens especiais sobre cuidados paliativos, isso lá em 2008, 2009. E desde então, muito fã da filosofia, do olhar, de como se preza pela dignidade, né? Sempre muito próxima do Hospital Premier, do Samir, da equipe toda lá do hospital, sempre muito fã desse trabalho. E aí, em 2018, portanto, 10 anos depois desse primeiro contato que eu me mantive em contato, mas aí o meu pai e a minha avó materna morreram sob cuidados paliativos e foi um grande privilégio, apesar de todas as dores, ter perdido as minhas pessoas com dignidade fez muita diferença, tanto para elas quanto para a gente que ficou. E aí, de lá para cá, eu virei totalmente a minha carreira jornalística. E hoje eu falo de temas como luto, cuidados paliativos, morte, adoecimento, envelhecimento, saúde mental. E aí eu faço finitude e estou nessa empreitada aí do documentário com o João, nosso diretor, o Juan Oliveira também, que é jornalista, do Premier e é produtor desse documentário. Então, sou uma entusiasta, apaixonada. Eu falo que eu não sou militante dos cuidados paliativos, eu sou militante pelo acesso à informação dos cuidados paliativos. Porque, no limite, se a pessoa não quiser os cuidados paliativos na vida dela, tudo bem. Mas vamos descobrir o que é, vamos descobrir para que serve. Né? Então, é nesse sentido que eu trabalho. Certo. João? Olha, eu tive... A primeira vez que eu ouvi falar sobre cuidados paliativos foi uma situação pessoal, né? Cerca de 10 anos atrás, 10 anos atrás, meu pai um dia estava internado, estava passando por um processo de tratamento de câncer. Ele, um dia, a gente foi convidado, nós, a família, num grande hospital de São Paulo, a participar de uma reunião em que se falou que ele estava, né, eles estavam indicando o procedimento, né, e começar com ele entrar em cuidados paliativos. Ali, para mim, foi bastante confuso, né? Você tem a dor dessa doença, aquele processo todo muito difícil.
E eu demorei muito tempo, na verdade, para entender o que, que representava aquela reunião. Eu acho que naquele momento da história, na medicina, acho que os cuidados paliativos ainda estavam muito no começo, né? Esse hospital oferecer os cuidados paliativos já era uma coisa diferente. Mas mais complicado ainda era a família entender exatamente quais eram aqueles termos, né? O que significava. A gente estava um pouco indo para a reunião para ouvir quanto tempo meu pai teria de vida. Era confuso, era bem confuso. Eu acho que eu só fui entender exatamente o que é cuidados paliativos ao conhecer o trabalho do Hospital Premier. Né? O hospital ele desenvolve já há algum tempo, tem um encontro brasileiro de serviços de cuidados paliativos com representantes de serviços de cuidados paliativos do Brasil inteiro. E ali, conversando com aquelas pessoas, eu fiz alguns trabalhos lá, produzindo documentários para o encontro e tudo mais. Ali eu fui tomando um pouco de contato com aquelas pessoas e com o trabalho daquelas pessoas. E comecei a ver, depois daquele processo longo com meu pai, de hospitalização, porque quando a gente tem alguém próximo hospitalizado, a gente também se hospitaliza, né? A gente passa a viver o cotidiano desse hospital. Ali eu fui começando a ver profissionais com características tão diferentes das que eu enfrentei, que eu encontrei ao longo da doença do meu pai, e fui entender outra coisa, né? Que cuidados paliativos, na verdade, não é exatamente um tratamento, né? É uma filosofia. É uma forma de olhar, não a morte, é uma forma de olhar a vida, né? A potência da vida e a vida enquanto ela durar. Qual que é a vida que a gente vai oferecer para uma pessoa que já não tem mais perspectiva de um tratamento para curar a doença que está afligindo ela? É sobre isso, cuidados paliativos. É sobre a vida, sobre a melhor vida possível. E eu acho que o Hospital Premier faz isso de um jeito super bonito. Eu acho que esse documentário, poder dirigir esse documentário a convite da Ju, do Dr. Samir, foi um prêmio, né, de poder consolidar um pouco a vida, dar uma cara, colocar nesses 50 minutos um pouco dessa filosofia colocada à sua máxima potência, né, do cuidado paliativo. Exatamente isso. Eu acho que isso que mais me tocou no documentário, aliás, me tocou várias coisas, acho que para todo mundo, cada hora que eu vejo esse documentário, a gente acaba percebendo, eu acho que é um livro de cabeceiro, documentário, porque primeiro com essa coisa de você ver que ele brota o melhor das pessoas naquela situação, né? E daí a percepção de que isso tem a ver com a própria filosofia dos cuidados paliativos, né? É o valor que está imputado ali, né? Por que que aquelas pessoas decidiram ficar ali dentro? Né? O que estava por trás, né? Era a conversa que a gente estava tendo antes, né? O que estava por trás é uma mente aberta a isso e um gestor também muito afinado com essa filosofia, que é o Samir, né? Eu acho que eu sempre falo isso, que medicina é sacerdócio, né? E eu acho que o Samir faz isso, né? Ele coloca isso ali na frente, né? Os princípios dos cuidados paliativos, de você viver daquela forma, né? Não se trata de morrer, se trata de viver, né? Isso que dá para perceber. Olha, Claudete, pegando um gancho naquilo que você está falando, quem faz acontecer cuidado paliativo, quem entra nesse universo, é uma filosofia não só na prática, que você vai dispensar os teus pacientes, mas é uma filosofia de vida para você, sabe? Então, a gente não tem como separar esse lado profissional do lado pessoal. Eu digo que é uma coisa só, nós vivemos aquilo que nós preconizamos. E é em defesa realmente da vida. Cuidado paliativo cuida de vida.
Agora, como a finalização dessa vida é a morte, então ela faz parte, mas aquilo que a gente cuida é de vida. E paciente e família, João, são uma única unidade de atendimento. Não tem como dissociar, eu vou cuidar só daquele paciente. Muitas vezes, aquela família precisa muito mais de cuidado do que o paciente. E eu, assim, particularmente, eu sempre falo assim, se eu quero que o meu paciente esteja bem, eu quero que a família esteja ótima. Porque, principalmente, quando a gente faz cuidado paliativo ambulatorial ou domiciliar, né, porque são três cenários de cuidados paliativos. O documentário enfoca bem o cuidado paliativo hospital, né? Mas, quando a gente faz ambulatório ou domiciliar, quando nós, da equipe, não estamos presentes, quem vai dar continuidade ao cuidado é a família. Então, essa família tem que estar muito bem. É aquilo que a gente fala que é trabalhar o luto antecipatório. São todas as perdas advindas durante o processo de adoecimento que vai culminar, com certeza, no desfecho final, que é a morte. Quando você trabalha todas essas perdas, você, a gente não pode generalizar, mas você garante, né? Você faz uma prevenção de um luto complicado. Não, é perfeito. Isso, pegando esse gancho inicial que a professora Vera trouxe, né? É, sobre ser uma filosofia e isso se traduzir 100% na personalidade, né, da pessoa. É, todas as pessoas que a gente ouviu no documentário me emocionam de me arrepiar, né? Mas nesse ponto específico que a professora estava trazendo, eu não posso deixar de citar a fala da Jaqueline Lupe, que é a terapeuta ocupacional. É, já estou arrepiada falando dela. Ela cuidou do meu pai, cuidou da minha avó, é uma pessoa incrível. E aí ela traz aquela imagem do balão cheio de ar. Ela fala, o meu trabalho, ele é cheio de significado. Não tem um buraquinho. E aí ela descobre dentro da quarentena que está grávida, descobre dentro da quarentena que perdeu o filho, sai por alguns dias do hospital, termina esse processo de um luto próprio, pelo menos esse primeiro, né, processo, o luto não acaba, mas e decide voltar. Isso, para mim, é extremo num nível que é muito emocionante, né? Porque ela está ali, ela levando as pessoas para ver os parentes ali na janela dos encontros, é ela fazendo videochamada para os pacientes conseguirem ver seus familiares que estão do lado de fora. Então, realmente, é elevada à décima potência isso da entrega, né? Do balão cheio de ar, um trabalho, um ofício cheio de significado. Então, já que me emociona muito, assim, todos me emocionam muito, mas dentro desse recorte que a professora traz, eu acho que é o exemplo mais incrível. Assim. Então, mas daí, só um minutinho. João, não é que eu não queira que você fale também, mas eu acho que é a fala do médico no final, do José, que é um português, e que você pergunta para ele, mas o que te fez sair de lá de Portugal e estar aqui? E ele diz assim, isso me tocou, o lugar do homem é onde o seu coração está. Então, eu acho que para a terapeuta ocupacional, quando ela volta, é porque o lugar do coração dela era aquele. Exato. É o verdade. José é incrível. Incrível mesmo. Fala, João, a mulherada fala demais, não deixa você falar. Não, mas é um privilégio ouvir as duas. Eu estou aqui entre duas especialistas em cuidados paliativos, em lugares diferentes, mas pessoas muito importantes para essa discussão. Assim, eu me sinto contribuindo minimamente aí para essa conversa, assim. E eu vejo, para mim é muito, muito legal ouvir a Vera falando, porque ela encontra algumas chaves de tradução de alguns momentos do filme super interessantes, né? O papel de cada um ali nesse processo, né? E realmente é muito diverso, né? Eu tenho
Eu tenho os meus xodós também dentro do filme. Tem alguns momentos, para mim, que são tão... dos mais significativos, né? Eu acho que tem alguns super importantes, né? A gente está falando do mesmo José, que lá de dentro decidiu assistir ao nascimento do seu filho pela tela do celular, porque ele é um gestor, ele era responsável por aquelas pessoas, né? Ele achava que ele tinha que estar lá como exemplo e firmar, e ele fala isso, né? Depois eu resolvo isso. A gente vai ter tempo para resolver, eu e o meu filho. Agora, esse é o momento do chamado. É um chamado que não dá para fugir. Né? Eu acho que tem esses grandes e tem os pequenos. Tem uns pequenos tão bonitos. Vou falar um só, tá? Para não gastar todos, eu vou falar um só, da Adriana. A Adriana também é terapeuta ocupacional e ela está lá no começo do filme. Ela leva ela leva uma paciente pro solário e pede para que... insiste, né? Para que ela abra os olhos, porque estava um dia bonito e tal. Até um determinado momento que ela não... ela percebe que aquilo não ia acontecer. Ela não ia abrir os olhos. E ela decide oferecer o olhar dela para a paciente. Isso eu acho de uma sensibilidade. Eu brinco, né? Eu fiz essa direção remota, né? Eu não entrei no hospital. A gente se organizou para que eu tivesse do lado de fora. A minha brincadeira é a seguinte. Eu acho que aquela descrição que ela faz para a paciente não é real. Não importa se é real ou não é real, no fundo. Se tinha ou não tinha uma macieira que ela estava vendo, ou um pé com folhas, com flores roxas e flores amarelas, o que ela estava oferecendo é uma coisa que não se vê, né? É uma beleza que não se vê, que se imagina, né? Sendo real ou não sendo real. Ela emprestou os olhos dela para a paciente. E ela aceitou o bonito, é assim, tudo bem, se você não quiser ver, não tem problema. Eu estou vendo, quer que eu conte aquilo que eu estou vendo? Então, isso se chama a tal da empatia, né? É entrar no universo do outro. Uhum. E vale destacar aqui que a Adriana, ela começou a trabalhar no Premier durante a quarentena. Ela não conhecia o hospital antes, ela já não era de lá. Ela entrou no meio do olho do furacão e já ficou lá. Então, e isso de respeitar, né? Ela não quer abrir. Às vezes o paciente, ele vai perdendo a pessoa, né? Que está na condição de paciente. Vai perdendo tanto as suas capacidades ou as suas possibilidades de escolha, que às vezes a única possibilidade de escolha dela ali era recusar abrir o olho. Era um jeito de fincar a sua própria autonomia. Né? E ao respeitar isso, ao notar isso, com muita sensibilidade, a Adriana está fazendo melhores cuidados paliativos. Eu acho que essa é também uma dificuldade quando a pessoa cuida de alguém, né, que precisa de cuidados paliativos. E primeiro, o lidar com o luto tem essa coisa da pessoa não saber como se posicionar em frente a um enlutado. E quando você está lidando com um paciente que ou está terminal ou está com uma doença crônica ali, né, você acaba tirando a autonomia do paciente sem perceber, né? Então, essa sensibilidade, né, de você, não, você tem que garantir essa autonomia, né? Porque a pessoa está viva, você está lidando com uma pessoa que está viva ali, né? Ela precisa sentir ali, a única escolha dela poderia ser só essa mesmo, né? De exatamente. Querer abrir os olhos, né? É difícil, eu acho que para a gente que quando cuida, né? E a gente tem sempre essa oportunidade, já tive vários, de fazer esse cuidado, esse limite, né? De você não acabar fazendo a escolha pelo outro, né? E tirar totalmente a escolha do outro, né? Que ele tem esse direito, né? É ter essa percepção, acho que também é uma coisa difícil. Não é? Mesmo que a escolha do outro
não vá de encontro Exato. Com a nossa expectativa, né? Mas Exato. É o respeito. É, gente, a Claudete e a Juliana, como jornalistas, vocês são ótimas psicólogas, viu? Isso é que a equipe... É, como é que é? Multidisciplinar. Transdisciplinar. Pronto, aqui, ó. Equipe transdisciplinar. É, tem uma coisa que eu... As interpretações foram certíssimas. Tem uma coisa que eu acho que é legal a gente falar também. Isso, aproveitando a sua fala, a sua brincadeira, Vera, que essa, enfim, para que as pessoas entendam exatamente quais são os preceitos básicos, né, dos cuidados paliativos. E uma delas, importante, é essa ideia da multidisciplinariedade, né? Eu queria... Você pode falar um pouquinho para a gente iluminar o filme, iluminar o documentário? Então, o que é isso? Isso é você não ficar engessado dentro do seu papel. No documentário, mostra bem o doutor André, médico, dando banho numa paciente, né? Ah, o que acontece, lógico, a gente respeita os limites da especialidade. Então, a psicóloga não vai canetar aí uma medicação, não vai prescrever, não é isso. Mas nós nos juntamos e ajudamos o outro a resolver. Então, por exemplo, naquela hora, ele está ajudando uma enfermagem. Porque sabe uma coisa que a gente está falando aqui? Eram 240 funcionários que se reduziram a 94. Gente, espera um pouquinho, está faltando mão de obra. Então, se você não se dispõe a, de repente, sabe, fazer uma troca de decúbito, trocar uma fralda, dar um banho, né? Você... Isso é transdisciplinaridade. É você ajudar o outro, adentrar no cenário do outro e ver como você consegue ajudar. Por exemplo, psicóloga trabalha muito junto com enfermagem e com assistente social. Então, isso faz com que a gente una forças. Para quê? Porque, na verdade, vamos lá. Qual é o objetivo final do cuidado paliativo? Qualidade de vida de quem? Do paciente. Sabe? Então, o foco é sempre esse. É a qualidade... Tanto é que o conceito de cuidado paliativo é uma abordagem. Inclusive, eu acho bonita essa palavra. O que é abordar? É você se chegar, é você ir devagarinho e abraçando, né? Então, é uma abordagem que visa dar qualidade de vida ao paciente e à família, né? Em todos os aspectos. No físico, primeiramente, porque dor, desconforto físico... É o primeiro foco, mas também ao psicológico, ao social e ao espiritual. Então, a gente tem que entrelaçar as nossas atividades para fazer uma linguagem una, para fazer uma prática una. E daí você começa a valorizar demais a função do outro, né? Eu, no documentário, inclusive, mostra claro como os médicos falam, olha, a gente tem que valorizar mais o técnico de enfermagem, gente. Porque, às vezes, você acaba de dar banho, acaba de trocar e o paciente defeca, né? Então, se suja tudo de... É que nem criança, acaba de dar o banhinho, tudo bonitinho, acaba de trocar, falta tudo de novo. E ter a disposição interna de recomeçar. Então, acho que é bem isso. Falei muito. Não. O que eu acho interessante disso é que essa abordagem, ela não exclui nada, né? Ela sempre complementa. Então, muitas vezes as pessoas colocam numa dualidade falsa que é ou quimioterapia ou cuidados paliativos. Ou é curativo ou é só cuidativo. Não, é sempre o também. Porque está num momento tão complexo que a gente não pode se dar o luxo de excluir nada, né? Então, como o paciente é um só, tem uma fala muito interessante que eu gosto da professora Lígia Bahia, do Rio de Janeiro, sobre dengue. Ela fala, a população não quer saber se o mosquito é municipal, estadual ou da União. A população quer não pegar dengue. Então, eu imagino os cuidados paliativos também assim. Para o paciente, para a pessoa que está na condição de paciente, tanto faz.
é físio, é TO, não, é tudo junto, é uma abordagem que tem que somar e nunca dividir ou ter lacuna, e às vezes a pessoa com quem você cria o principal vínculo não é o médico, porque muito nos hospitais convencionais ou mais tradicionais, o médico é chefe, ele que sabe, o resto aceita. E muitas vezes o principal vínculo é com qualquer outra pessoa da equipe. O médico passa de vez em quando, claro, ele que sabe ali os parâmetros, nananã, mas o dia a dia nem sempre é o dele. Tanto é que o meu pai, quando ele esteve internado no Hospital Premier, um dos principais vínculos que a gente criou na época foi com a Maria José, que era uma faxineira que não era nem do andar dele, mas que a gente descobriu que tinha nascido na mesma cidadezinha alagoana que ele, de Tanque d'Arca, que é uma cidade que hoje tem 6 mil habitantes. Meu pai nasceu em 30 Rebels, 29. Então, tipo, era bizarro de encontrar. E aí, quando ela tinha uma folguinha no turno dela, ela subia para falar com ele. Isso era significativo dentro... Nos cuidados paliativos, fala-se muito do ser biográfico, né? Então, quem é essa pessoa para além da sua doença, suas preferências, seus gostos, suas manias, tudo. E para o meu pai, era assim... O ponto zero dele era ser um cidadão que nasceu em Tanque d'Arca. Então, ter encontrado uma pessoa ali com quem ele podia dividir causos, às vezes histórias, pessoas que eles descobriam em comum, que eles conheciam, aquilo é muito terapêutico. Não era uma sessão de terapia, mas era muito terapêutico. Então, os cuidados paliativos são tudo isso, né? Olha, são duas coisas que os cuidados paliativos preconizam e que eu acho que dá para ver muito bem nesse documentário, né? Em primeiro lugar, a individualização do cuidado. Não existem duas digitais iguais, ou seja, não existem duas pessoas iguais. Então, cada pessoa é única, é singular. E conhecer a história biológica da doença que o paciente tem, mas conhecer a história biográfica daquela pessoa, sabe? Aquela pessoa não nasceu naquele minuto, ela traz uma história pregressa e que está fazendo toda a diferença naquele momento de vida, né? Eu costumo, assim, meio que fazer uma comparação. É muito diferente você ter uma, por exemplo, uma jovem com um câncer, que acabou de dar à luz e descobriu um câncer, e ter uma pessoa com muita idade com câncer. São dois momentos de vida muito peculiares. Então, por exemplo, essa identificação do seu pai com a faxineira, meu, ele falou assim, alguém da minha terra. Pronto, criou-se o vínculo. E isso é fantástico. Isso não é terapia, mas é tremendamente terapêutico. Eu queria falar de um momento do livro que eu acho que é uma terapia também suprema e que não está nas cartilhas dos cuidados paliativos descrita dessa maneira, talvez esteja, né? Mas que eu acho que é só uma sensibilidade que torna isso possível. Um dos personagens do filme, dois personagens que aparecem no filme, né? Um deles é o Palmério Doria, jornalista, que está com uma doença, ele está super bem, super lúcido, é um cara super ativo, né? Eu acho que no filme isso fica evidente. Mas ele está com uma questão de com a mão, né? Ele não consegue, motora, uma questão que ele não consegue digitar já como ele digitou a vida inteira. Ele foi jornalista a vida inteira, aquilo era a arma de trabalho dele. E é uma limitação, né? É um fator super limitante, é mais difícil para ele escrever. Eu imagino que isso poderia causar e deve causar algum sofrimento. Até que outro personagem do filme tem a sensibilidade de apresentar para ele um músico francês, Django Reinhardt, que sofreu um acidente e que tocava violão de um jeito parecido com o que ele poderia tocar o Palmério, né? Ele tinha um problema motor também e tocava com dois dedos. E isso causou um efeito sobre o Palmério, né? Isso tem um efeito terapêutico que a gente está falando, né? Então,
e isso está no documentário, né? Pô, se ele é capaz de fazer o que fez com dois dedos, só tocar como ele tocava, porque eu, com os meus aqui, não sou capaz de escrever, né? Eu acho que tem uma coisa super bonita ali, a sensibilidade do José de sacar que uma pequena ligação pode fazer uma transformação na autoestima de uma outra pessoa. E é ultra subjetivo, né? Não foi lá que o José falou, olha, como você, nananã, nananã, ele também. Ele só jogou e o Palmeira foi inteligente o suficiente para sacar e tá tudo certo, né? Eu queria pedir licença só para trazer um comentário que tem aqui no YouTube, porque eu acho que a professora Vera pode falar muito bem sobre isso. Está aqui acompanhando com a gente a Marilu Cabanhas, que é uma das jornalistas mais premiadas deste país. Eu falo que acabou a prateleira já na casa dela, porque ela ganhou um de cada e ela voltou ganhando mais um de cada. Então, é difícil na casa dela. Ela falou o seguinte, né, que os cuidados com o paciente são emocionantes. Infelizmente, minha mãe não teve esse cuidado. Tive que ouvir na lata de uma técnica de enfermagem que ela tinha que fazer quimioterapia sem que ela soubesse que estava com câncer e isso me destruiu. E tive que ouvir na lata também de uma faxineira que naquele quarto que minha mãe estava era uma paciente terminal, sem que eu soubesse da gravidade da doença da minha mãe. E aí ela fala que é exemplar esse atendimento no Hospital Premier. Ela fala, eu quase morri junto com a minha mãe de tanto sofrimento. Primeiro que eu sinto muito, né, eu gosto e acho fundamental falar de cuidados paliativos porque eu não quero que as minhas experiências positivas tenham sido um privilégio, porque até agora foram. E eu não suporto ver situações como essa que já aconteceram e que estão acontecendo agora e ainda estão por acontecer por simples falta de vontade política de cuidado paliativo ser uma política pública, porque num hospital caro ou num hospital público, a gente vê pessoas morrendo sem dignidade. Eu acho isso inadmissível. E, enfim, eu queria jogar isso para a professora Vera. Tá. Inclusive, olha, Juliana, o meu último emprego, eu saí por conta da pandemia e por causa da minha idade. Senão, ainda estava lá. Eu era psicóloga da equipe multiprofissional de cuidados paliativos do Instituto do Câncer, Dr. Arnaldo Vieira de Carvalho, SUS. Um dos serviços mais maravilhosos de cuidados paliativos, né? Então, nós temos, sim, cuidado paliativo sendo feito por equipes fantásticas. Eu até quero até falar, doutora Marcela Barreto, que foi minha chefe, que é a chefe dos cuidados paliativos de lá, como equipes de cuidados paliativos de hospitais particulares. Infelizmente, não são todos os profissionais que têm essa sensibilidade, né? Nas nossas histórias de prática clínica, a gente já escutou cada coisa de paciente falar assim, sabe o que acontece? Muitas vezes, com essa falta de sensibilidade, o paciente morre de diagnóstico. Se o diagnóstico não for passado de uma maneira cautelosa, às vezes a pessoa, o choque é tanto que a pessoa simplesmente, ela morre de diagnóstico naquela hora, né? Então, precisa ter muito cuidado. O que está fazendo este programa de hoje e o que estão fazendo os documentários e tudo aquilo que se fala de uma multiplicação justamente dessa mensagem? As pessoas podem e devem viver bem, independente de terem uma doença crônica, degenerativa, ativa, progressiva, que vai levar a óbito. Aquilo que o João falou, cuidado paliativo cuida de vida. Então, aquilo que nós estamos fazendo acontecer hoje, em todos os programas direcionados a cuidados paliativos, é multiplicar que cuidado paliativo é um direito de todo cidadão. É procurar aonde tem, ir atrás, porque é um direito seu. E eu sinto realmente muito dessa fatalidade de ter acontecido esse exemplo tão negativo para com ela. A gente tem no sistema público uma atenção voltada para os cuidados paliativos? Sim, sim. Sim. Bom, o Hospital São Paulo, eu agora estou no Hospital São Paulo, né? Na equipe de cuidados paliativos do Hospital São Paulo. Voltei para onde eu comecei. É SUS. E a gente faz ambulatorial e faz domiciliar.
né? O meu trabalho anterior no Instituto do Câncer, maravilhoso. Então, nós temos equipes fantásticas, fantásticas, com pessoas sensíveis. E também a gente faz treinamento para isso também. E eu vou falar uma coisa, quem não tem essa filosofia dentro de si, cai fora. É uma peneira que a própria vida faz, sabe? Não vai para frente. Fiquem cuidados. O professor Marco Túlio falava isso. Às vezes, iam alguns voluntários para trabalhar com a gente, que a gente olhava e falava, mas professor, ele falava assim, fica tranquila, a vida peneira, só fica quem realmente está de coração. Seleção natural. É uma seleção natural. Tem dois serviços muito interessantes de cuidados paliativos no Hospital do Servidor Público Estadual, a doutora Gorete Maciel, suprema, excelente. Acho que são 18 anos já, né, de serviço lá. A Dalva no servidor, Dalva Matsumoto no servidor municipal. Tem muito serviço interessante de cuidado paliativo, mas você percebe quanto é o desejo e o trabalho de formiguinha, né? Então, assim, acho que os hospitais particulares, eles surgem, inclusive, nesse cenário depois desses, que têm serviços exemplares públicos, mas que são pessoas que pegam touro na unha, porque demanda muita vontade política. O cuidado paliativo nem é mais caro do que os outros cuidados, como já conhecemos, né? Ele tem que ser complementar e, em geral, ele custa, vamos supor, 30% do que seria uma UTI, vamos supor. Só que precisa de vontade, de formação, de acesso ao conhecimento, de mudança na mentalidade da estrutura da equipe de saúde. Então, ele pode ser mais barato e mais, até mais acessível, mas precisa antes combater preconceito, precisa antes ter profissional capacitado, precisa antes... Tem um monte de profissional da saúde que nunca ouviu falar em cuidados paliativos, ou se já ouviu, fala, ali no corredor da morte, por profunda ignorância do que significam os cuidados paliativos. Então, o Premier é um oásis, né? Ele é o primeiro hospital de cuidados paliativos particular do Brasil. Ele é satélite do St. Christopher's Hospice de Londres, que é o berço dos cuidados paliativos, da Cicely Saunders, que é a criadora de tudo. Então, é um oásis literal, né? Porque ele é enfiado no pé da ponte estaiada e você tem passarinhos, árvores frutíferas, nananã, nananã. Então, ele é um oásis em toda a sua plenitude, né, João? Ah, o Dr. Samir fala isso sempre, né? Ele debocha um pouco do culto que se faz a ele, né? Ele fala, sempre repete isso. Não, fazer cuidados paliativos aqui é fácil. Quero ver fazer no SUS. Os lutadores, mesmo os batalhadores, estão no SUS. Estão nos serviços independentes. Estão, né, rompendo, tentando derrubar muro. Convencer a corporação médica de que cuidados paliativos é importante, sim, né? Sem recurso para fazer isso. Não que o Hospital Premier seja um espaço com muito recurso. É preciso ficar claro também isso, né? Esse encerramento, esse cuidado que acontece, que está demonstrado no filme, é fruto de muito sacrifício. Muito mesmo. Não é um hospital como... a gente sabe que os hospitais no Brasil, tem os particulares, passado por esse processo de captação de recursos de grupos de investimento, né? Então, aquele hospital que você está indo, na verdade, é exatamente igual aquele outro, a 4 quarteirões ali, é o mesmo grupo, né? Um e outro, só muda... Belíssimas hotelarias, né? Só muda a fachada, o piano ali na frente, uma gracinha ou outra, uma carinha determinada, mas muitos deles são do mesmo grupo. O Hospital Premier ainda é um hospital da velha guarda, no sentido, é um hospital de algumas pessoas, né? De um grupo, uma família que enfrenta muita pressão, inclusive, desse mercado gigantesco, agressivo, para poder sobreviver. E essa ação de encerramento, ela é totalmente insustentável economicamente. Não, ela é contrária aos princípios de sustentabilidade
econômica, né? Como assim? Os caras, de repente, de uma hora para outra, triplicam os custos. Eu estou chutando o número, tá? Mas aumentam imensamente os custos diários de manutenção do hospital para se fechar. Então, em meio a majoração de preços que houve quando foi decretada a pandemia, vale dizer, né? Porque o capitalismo é lindo. Então, isso tudo para dizer, na verdade, que é, sim, claro, é uma condição muito especial para a prática de cuidados paliativos, mas sim, isso é feito a muito custo e a muita vontade. E a boa palavra, vamos usá-la adequadamente, mas com uma crença e uma ideologia que nos permite acreditar em outro modelo de saúde. Sim, né? Sim. Sociedade. Sociedade. Você fala que eu pesco certas pinceladas, né? O doutor Samir, ele fala, numa das falas dele, ele diz assim: para a falência tem jeito, para as vidas não. Então, você vê que o premier dá certo porque o gestor tem já imbuído nele esses valores. Então, não tem como dar errado. E ele fala justamente que o valor da vida humana é intrínseco, né? Então, ele não é negociável. É exatamente esse o ponto, porque estrito senso é uma loucura o que ele fez, né? É uma loucura. Só que justamente é o que prova e o que esfrega na cara das pessoas que dizem que cuidado paliativo é para morrer. Não, as pessoas todas ali estão por um fio de vida, talvez há anos e talvez há dias, só que eles se recusaram a deixar que elas morressem de causas que não fossem já o histórico delas. Então, não se acelera nem se adia a morte, é no tempo daquela pessoa. E só voltando, eu lembrei de um dado que eu vi uma vez na palestra do professor Daniel Fortes, que é um paliativista intensivista, que pode parecer um paradoxo, mas não é. Faz uns 2 anos, eu não sei como é que está esse dado hoje, mas ele traz o dado de que há mais serviços de cuidados paliativos no entorno da Avenida Paulista do que em todo o Centro-Oeste. Então, a vontade política, ela realmente, o acesso, ele é desigual. Não é nem uma questão financeira, ele é um acesso à informação e ao serviço totalmente desigual. E eu quero completar, Juliana, porque tem muita gente que está nos escutando agora e que talvez esteja ouvindo falar agora de cuidado paliativo. O cuidado paliativo não é cuidado para fim de vida, tá? Isso. Por favor, eu trabalho com Alzheimer, tá? E Alzheimer é uma doença neurológica que mais longa em cuidados paliativos. Pois uma pessoa pode ficar de 15 a 20 anos tendo Alzheimer e desde o primeiro momento é cuidado paliativo. Por quê? Porque é uma doença crônica, degenerativa, ativa, progressiva, sem possibilidade de cura até o momento. Então, gente, cuidado paliativo não é cuidado para fim de vida quando não tiver mais nada o que fazer. Por favor. Pelo amor cuidado de Deus. Cuidado paliativo, a gente tem muito o que fazer, muito mesmo. Mas aí o foco não é mais a cura, mas sim o cuidado. Inclusive, tem uma leitura de que o cuidado paliativo, ele deve entrar no momento do diagnóstico de uma doença ameaçadora de vida. Essa é a leitura base, né? Então, mesmo que você ainda possa fazer uma quimio, que isso, que aquilo, você, com o cuidado paliativo, você se recusa que, esse paciente está só com náusea. Ele está só com dor, mas, é normal na quimio. Não, o cuidado paliativo se recusa a aceitar que uma pessoa que está na condição de paciente tenha efeitos colaterais, que ela não se sinta, não consiga dormir, por exemplo. Juliana, então, você sabe o que o doutor Daniel, que você comentou agora, eu adoro, Daniel. Ele falou, sabe quando é que a gente começa o cuidado paliativo? No momento do sofrimento. Esse sofrimento pode ser o sofrimento físico, sofrimento psíquico ou emocional, sofrimento social, espiritual. Cuidado paliativo começa no momento em que paciente demonstra sofrimento, seja em uma dessas áreas.
Perfeito. Muito bem lembrado do Dr. Daniel. Faço um dele. Uhum. A palestra dele é incrível. E geralmente o cuidado paliativo começa, esse sofrimento começa no, geralmente no momento do diagnóstico, né? Porque ninguém na vida está preparado para receber um diagnóstico de uma doença, muitas vezes com estigma de sofrimento, de morte, tudo isso. É verdade. Vocês acham que com a pandemia mudou um pouco a visão dos cuidados paliativos? Pergunta de $1 milhão. Só Deus sabe. Eu acho que tem uma coisa que é interessante, viu, Claudete? Porque a gente, eu não sei se de modo geral, para todas, para todo o campo da medicina, mas eu acho que talvez essa experiência específica aí do Premier, que está retratado no filme, seja também um pouco do exemplo que a gente viveu nós próprios nas nossas casas, né? De repente, isolados e tendo que desempenhar funções de maneiras que a gente nunca podia imaginar, né? Então, de certo modo, acho que tem um aprendizado, houve um aprendizado para nós todos, né, que estamos enfrentando com cuidado devido, essa pandemia, e o processo dos profissionais do Premier, né, que sim, se desdobraram, fizeram o que fizeram, porque eram os recursos que tinham à mão para garantir ao máximo a sua, para cumprir ao máximo a sua missão, né? É isso mesmo. É verdade. É uma luz no fim do túnel, eu acho. Eu sou um pouco cética com a humanidade, mas eu acho que dá para tirar coisas boas desse período de exceção que a gente está vivendo, né? E espero que mude, né? Várias coisas. Quando a gente tem um sistema que prioriza na área de saúde o ganho financeiro em vez da manutenção da vida, ou que isso seja distribuído para todos e que todos tenham essas mínimas condições, desde os tratamentos até os cuidados paliativos, né? Às vezes a gente fica um pouco na dúvida, mas o exemplo do Premier é assim, dá para fazer, né? É possível, né? Ele faz e não é fácil fazer, né? Ele não é aquele, não, é porque tem dinheiro, é porque é particular, não, é com sacrifício, né? Como o João estava falando isso, mas é possível, né? É possível. Desculpa, Ju. Não, só aproveitando para falar, sei que a gente daqui a pouquinho está encerrando também, queria reforçar isso, né, que assim, você pensar sobre o que é o filme, sobre o que é esse documentário Esquina do Mundo, a gente sempre vai descrever uma experiência de confinamento durante 100 dias, a partir de quando a OMS determina a pandemia e tal, né? Uhum. Mas no fundo Ele é só um pedacinho, uma amostra do que a sociedade é capaz de fazer quando aponta para a direção certa. Para a direção, né? Certa, exato. Aquilo ali, mais do que uma experiência no campo médico, para mim é uma experiência de vida em comunidade. É exatamente. Não, você acordar e ser servido de café da manhã pelo dono do hospital, em lugar nenhum do mundo. Não se tem notícia, pelo menos assim, nunca vi, né? Então, médico separando roupa na rouparia, médico dando banho em paciente. No último dia que eu fui embora, eu fiquei 9 dias lá morando, no último dia que eu fui embora, tem um personagem que não está no filme, mas é uma pessoa muito importante na lógica do hospital, uma pessoa muito querida, que é o Jaime, que é um profissional da TI. E no último dia, ele está sempre envolvido em tudo, várias coisas que não são da área dele. Ele aparece tocando o teclado num momento de descontração no documentário. E no último dia que eu fui dar tchau para todo mundo, eu vi ele passando com um carrinho de comida e ele indo entregar comida para os pacientes. Então, é isso que o João falou, é uma experiência social de que com colaboração,
com intenção, com propósito, né? Você, um dia o fisioterapeuta lavando louça, outro dia... tá tudo bem, né? Ali eu acho que também esse despir de uniformes também, de certa maneira, é um despir de egos, né? Não sei se eu estou falando tecnicamente, professora, mas... É que é outro nivelamento. Quando é isso, uma horizontalização, né? É mais nivelado, estamos todos literalmente com a mesma finalidade, no mesmo barco ali. Isso. E pelos pacientes, né? Que é, e pelos pacientes, A própria morte, ela nivela todo mundo. Ela nivela todo mundo, exato. A morte nivela todo mundo. Gente, infelizmente, nosso tempo está acabando. Eu ficaria mais uma hora batendo papo com vocês aqui. Eu queria que vocês fizessem as suas considerações finais. Podem falar o que quiserem, fiquem à vontade. Quer começar, Vera? Não, eu quero começar, porque... Ah, você quer começar? É. Eu sou menos importante aqui, em termos de cuidados paliativos. Diretor, faz favor. Não, eu queria só falar uma coisa, que é isso, na nossa aposta, né? Que encarar a batalha de fazer esse filme também em condições que não eram as mais adequadas, a gente foi porque a gente achava que era importante. Talvez as menos adequadas, inclusive. A gente foi porque achava muito que precisava ser feito, né? Era preciso mostrar isso aí que a gente está falando, né? Essa ideia de uma possibilidade de uma organização diferente. É preciso mostrar como podem se romper as hierarquias dentro do sistema hospitalar. É como as pessoas fazem suas doações de vida, da vida pessoal, em favor de cumprir o seu objetivo, sua profissão, né? A gente acreditava muito que isso precisava ser documentado. E eu acho que talvez a forma mais interessante, o melhor uso desse documentário é a partir dessas discussões. O que a gente apostava mesmo, para além da necessidade de documentar, era que fosse possível se falar mais sobre isso. Que esse documentário pudesse disparar discussões como essas, como esse encontro aqui. É isso, gente. Obrigado, viu? Isso é deixar legado, né? Isso é deixar um legado. Quando a gente pode fazer, como vocês fizeram brilhantemente, um documentário, quando a gente fala do assunto, escreve, enfim, a gente está deixando esse legado, a gente está sendo multiplicadores dessa mensagem. Eu quero agradecer demais ao SESC, em nome da Claudete, de terem escolhido o documentário e o assunto, e que sejamos agora, quando encerrar isso, multiplicadores realmente deste cuidado. Obrigada, gente. Mesa linda. Ai, obrigada. Eu estou muito contente de estar aqui hoje. Eu sou entusiasta dos cuidados paliativos e do SESC. Então, o SESC, ele sempre foi, né? Mas na pandemia se revelou com ainda mais força essa potência da importância, né? Da cultura, das discussões sociais e sempre do lado certo da história, né? Então, vocês terem esse olhar para esse tema só reforça todo esse legado realmente de vocês. Então, obrigada de verdade, porque sou fã de tudo. Tem o selo SESC, a gente nem pergunta o que é, só entra, né? Então, queria agradecer muito, obrigada pela troca, professora Vera, meu querido diretor, que foi a única pessoa que eu vi diariamente, quase na pandemia, editando esse material. E queria deixar um olhar para frente também sobre como a expertise dos cuidados paliativos, ela... ainda precisa ser importada para o que a gente está enfrentando na pandemia, para quem está com diagnóstico e para quem tem sequelas da COVID. Isso ainda está se falando muito pouco, só que as sequelas da COVID, em quem teve os sintomas mais graves, ainda são muito sérias. E os cuidados paliativos têm atuação perfeita em cima desses casos. Então, isso é muito importante ainda a gente olhar.
Quem quiser conhecer meu podcast, que é o Finitude, que eu apresento com o Renan Suquevicius, um jornalista maravilhoso, premiadíssimo e criador deste podcast. Estamos no Finitude Podcast no Instagram, Podcast Finitude no Twitter, e o documentário tem um Instagram que é o Esquina do Mundo Doc, porque aí lá a gente avisa as próximas exibições também, porque ele não é público, ele só é exibido em situações pontuais. Obrigada, gente! Gente, eu queria agradecer muito essa mesa maravilhosa, agradecer a participação da Juliana Dantas, do nosso diretor João Rocha, da Vera, super querida, foi muito bom esse papo, foi muito bom que a gente continue fazendo esse trabalho de divulgação. Mais uma vez eu me coloco aqui como super fã desse filme, que eu acho que esse documentário tem que passar muito, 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 tá? E vamos continuar nessa batalha, tá bom? Muito agradecida, viu? Obrigada.